doorways of love and sea. What kind of lifeline will be waiting there for me? Need to bury all these things, let them fade away. I'm not scared, I'm prepared. Agora a galera fica sentada aqui na Black, esperando estacionamento. As crianças estão brincando ali por trás. Oi, Koski. Júlio. A coisa mais legal que tem aqui na Black é o clima, sabe? É esse clima legal demais. Eu amo vir pra cá. Muito bom!
Eu vou encerrar essa transmissão, era só para mostrar um pouquinho do treino mesmo. Obrigada a todo mundo aí que participou. Hoje não tem nenhuma técnica específica, é round livre. Então os alunos puxam livremente uns para os outros. Uns para os outros. Tem gente de Paltong, de Capão. Agora é o Paulo ali no Choque com a Cara. Bom, é isso aí. Valeu, galera. Um abraço pra todo mundo. Só de cá.